Fala galera que curte o canal Narração Criativa, tá aí galera, a estreia aí de Gabriel Jesus, né, pelo Arsenal, já estreou aí marcando 2 gols, tá aí galera, o primeiro gol de Gabriel Jesus, o novo 9 aí, né, do Arsenal, aí troca de passe, né, ele mesmo trocou passe, marcou o gol com seu companheiro. E em seguida, galera, ele vai marcar aí o segundo gol, marcando um golaço, né, para o Arsenal. Galera, sem mais delongas, já deixe seu like aí, se inscreva no nosso canal, né, que Deus abençoe a todos vocês aí, até o próximo vídeo, fui! Trying to bend the look at me now.